Livre, nasci como a brisa que as praias alisa e encrespa as ondas do mar. Livre, de braços abertos, de olhos desertos, que faz a gente chorar. Livre, nasci como a brisa que as praias alisa e encrespa as ondas do mar. Livre, de braços abertos, de olhos desertos, do que faz a gente chorar. Essa música chama-se Livre, imortalizada na mais bela voz que o Brasil já teve, que é de um cantor falecido hoje, chamado Aguinaldo Raiol, um tenor da mais alta magnitude. Nós nunca precisamos ter inveja nem de um Pavarotti, nem de um José Carreiras, porque nós tivemos aqui um excelente tenor, de uma voz belíssima, chamado Aguinaldo Raiol. Pena que nós valorizemos tão pouco as belas vozes do país, os grandes músicos. Nós temos uma memória um pouco esquecidiça daquilo que mais nos interessa. Mas falando de esquecimento e de memória esquecidiça, um filósofo que eu acho um dos mais incríveis atualmente, até porque ler o pensamento desse pensador é como ler poesia. É difícil um filósofo escrever de maneira assim tão poética, tão bela, mas André Comte Sponville consegue, e ele me toca quando eu leio determinadas obras dele e determinadas questões que ele coloca. No livro Pequeno Tratado das Grandes Virtudes, ele tenta descobrir, ou ele tenta refletir acerca das virtudes que ele acha as mais importantes, e dentre elas está a fidelidade, a segunda virtude para ele. A fidelidade é algo que nos aparece no momento onde o esquecimento, o deixar o passado de lado, estar muito mais vinculado ao presente ou ao futuro, significa até mesmo saúde. Deixemos de lado o passado, esqueçamos do passado, mas para André Comte Sponville há algo um pouco diferente nessa maneira de colocar essa questão temporal, basicamente a questão da memória. Até porque ele trabalha a questão da fidelidade como um vínculo, um compromisso profundo com coisas, com afetos, com compromissos que vieram, que estão dentro de um processo, mas que marcaram muito o nosso passado. Esquecer quem fomos, esquecer nossos compromissos, nossas promessas, esquecer que nós temos um vínculo profundo com a verdade, é algo que para André Sponville é algo muito, muito errado. Ele entende o pensamento de Nietzsche e de outros pensadores que colocam o passado como algo a ser superado, a ser transposto, mas ele trabalha muito dentro da questão, de uma questão fantástica, que é a questão do estar vinculado, de estar comprometido, de estar ligado profundamente a um sentimento de fidelidade
algo que nos marcou de maneira, e nos marca até hoje, de maneira profunda e fundamental. O nosso vínculo com a verdade, o nosso vínculo com as coisas boas deve estar calcada na fidelidade. A fidelidade é literalmente um comprometimento com valores, com afetos que não possuem tempo, ou que, se estão colocados num tempo, ele precisa ser reeditado em nossa memória, esquecer jamais. Nós podemos perder vínculos, nós não precisamos ser fiéis a tolices, a banalidades, aquilo que realmente não pode ser, de maneira alguma, ser considerado como alicerce da construção de um próprio eu ou na construção de relações profundas. Mas quando nós somos fiéis à verdade, àquilo que no passado nos foi importante e que nós, a partir da memória, trazemos ao pensamento, isso é belo, isso é fundamental. Uma moral que se esquece dessa fidelidade aos valores do passado não pode, segundo ele, ser considerado uma moral. Me parece que, ao analisar a moral, ele estabelece um vínculo entre moral e amor, entre moral e afeto. Quando nós nos relacionamos com alguém, quando nós nos tornamos um, nos configurando como alguém que agora faz parte de uma vida a dois, e essa vida a dois, de certa maneira, se estabelece pela construção do amor, a fidelidade a esse amor nunca deve acabar. Não importa o tempo, não importa o momento, não importa o que esteja acontecendo. O vínculo em relação ao amor, o vínculo em relação àquilo tudo que ontem era importante e que, por ser importante, construiu uma relação longeva, uma relação profunda, não pode jamais ser deixada de lado. Essa fidelidade é fundamental para o pensamento do meu nobre amigo André Comte Sponville. A própria filosofia está mergulhada na questão da fidelidade ao passado. Nós lemos filósofos da antiguidade clássica dos gregos com a mesma alegria, com o mesmo encantamento, com o mesmo torpor positivo que o conhecimento de pensadores novos nos trazem. É impossível imaginar Aristóteles questionando estar lendo Sócrates, como também é impossível imaginar Spinoza se questionando ao ler Montaigne, é impossível ver Nietzsche se questionando ao ler Spinoza, porque a filosofia possui um vínculo com a verdade, e a verdade é um processo, a verdade é construção. Assim como nós também construímos nossa vida a partir de relações e de compromissos e de promessas e de vínculos que são estabelecidos em cima de valores profundos e elevados e devem ser trazidos pela memória ao pensamento para que nós continuemos fiéis a todo esse caminho. Não importa que, na verdade, o tempo decorrido tenha mostrado suas marcas. Importa, sim, é como o amor fez com que essa construção fosse lentamente, num processo de profunda mestria, num processo de profundo conhecimento um do outro, conseguiu manter longevo, manter esse amor. Amor esse que foi construído, vivo e capaz de ser reeditado sempre na memória. Eu percebo que, quando vejo hoje que sou um homem que construiu uma relação com uma mulher
de longos anos, muitos anos, eu percebo que há mesmo uma fidelidade silenciosa dentro de toda essa construção. As lutas, as conquistas, as contradições, as dificuldades, todos esses momentos fazem parte desse construto, dessa edificação. Edificação essa que nos torna fiéis de maneira absoluta a esse amor. Nós não queremos esquecer esse amor que banhou toda essa nossa existência com momentos grandiosos. Não queremos. E a fidelidade é isso. É esse eterno reconhecimento da importância desse vínculo surgido, construído, estabelecido da maneira mais inacreditável possível. Dois seres, famílias diferentes, pensamentos diferentes, mas que se comprometem. Esse compromisso, ele não é uma obrigação, não é um dever, ele é voluntário, ele vem da vontade. E essa vontade, a cada momento, se torna mais forte, principalmente nas dificuldades. E é nesse momento que a fidelidade se torna realmente uma das grandes virtudes morais que existem. Fidelidade à verdade, fidelidade aos grandes afetos, aos grandes valores, fidelidade àquilo que vale a pena, fidelidade àquilo que realmente somos. Meu cãozinho, amo essa cachorrinha. Belinha é o meu grande amorzinho canino. É impossível não ter por ela uma fidelidade eterna. Tanto que vou parar o que estou falando aqui e dizer que já valeu a pena. Esse latido me mostra o quanto eu sou fiel a esse relacionamento construído voluntariamente entre mim e ela. Isso é fidelidade. Fidelidade ao que vale a pena. Fidelidade ao que é. Fidelidade.